Salve, rapaziada! A Today tá ali e a gente vai fazer um novo projeto nesse motor. Vai mudar toda a configuração, praticamente tudo, né? É tudo. Vai mudar cabeçote, vai mudar biela, vai mudar pistão, vai mudar curso. Tudo. Vai mudar tudo. Tudo. Vai mudar. Mano, o projeto do motor vai ser outro projeto. A gente já volta aqui para mostrar para vocês. Antes eu quero deixar um recadinho para vocês aqui, cara. Um lançamento da Autogira aí. Vem comigo aí, mas antes se inscreve no canal, deixa o like, vem com nós aí. A gente tá com uma novidade aí na Autogira, ó. Kit, dois kitzinhos saindo aí, tá, ó. Kitzinho 170 cilindrada pra fã 2009, neguinho. Olha aí que bagulho top, ó. Tachado. Ó, top ou não? Super tachado, galera, ó. Olha aqui o pistãozinho, ó. Pistãozinho pino 13, tá, rapaziada, ó. Pistãozinho pino 13 aí, ó. Feito cava. Tachado pro álcool. E se o cara não quiser andar no álcool, a gente vai mandar com a flange de 1,5 pra andar na gasolina. Então, vai o cilindrinho, tá, ó. Alto giro. Pra fã 2009, galera. Fãzinha pino 13, tá, rapaziada, ó. Pistãozinho tachadão mesmo, ó. Vai com comando também, comandinho preparado, alto giro. Deixa bruto esse aí? Hã? Deixa bruto? Não, vai ser comandinho feito normal. Uhum. Jogo de junta. No álcool, não vai precisar da flange. Se for usar na gasolina, vai com a flange de 2. Então vai ter dois anúncios aí. E 4mm pra IS, Suzuki IS. Na verdade, a gente vai usar o pistão da XRE 190. No cilindro da IS. Vai pra quantos cilindrados? Vai pra uma 150 cilindrada. Ela é 125, vai pra 150 cilindrada. É pistão 61 aí da XRE 190 no cilindro da Suzuki IS. Vai o jogo de junta também, tá? O kit A. Por enquanto a gente não tem comando ainda da Suzuki IS, mas eu creio aí que a gente vai estar atrás do comando, do material, né? Do eixo aqui pra gente preparar o comando. Mas por enquanto a gente não tem o comando ainda, mas logo logo a gente vai lançar o comando, mas por enquanto já tem o kit 4mm, né? Praticamente vai ser um kit 4mm maior que o original. Uhum. Então kitzinho 150 para Suzuki IS. Então vai ter esses três tipos de anúncio aqui na descrição. Entra, fica à vontade, compra o que vocês quiserem. Também tem no primeiro link que vai ter o nosso e-shop, que é todos os produtos da nossa loja, galera. Comando, pino cursado, biela, pistão, toda a nossa linha de preparação. Então vocês entram aí e compram o que vocês quiserem. Vamos lá para a moto do Mike lá. Ó, a partir desse vídeo de hoje e o mês que vem inteiro, a gente vai estar mandando de brinde em todas as compras, rapaziada. Olha aqui que a gente vai mandar de brinde para todas as compras. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Esse adesivo para você usar no tanque da sua moto. Dá uma olhada aqui, ó. Esse adesivo da Autogira, galera, adesivo refletivo, tá vendo, ó? Ó, adesivinho refletivo, ó, olha que adesivinho top, galera, ó, Autogira, ó, tá vendo? Esse daqui é o mesmo adesivo que eu coloquei na roda da CB300, rapaziada, olha aqui, ó, é o mesmo adesivo que eu coloquei na roda da CB300, mas vai apenas um adesivo, ou você coloca em um lado da roda, ou você coloca no tanque da sua moto. Então, a partir desse vídeo, da postagem desse vídeo, todas as compras serão, que são realizadas, vai adesivo de brinde, galera. Um adesivo desse apenas de brinde. Isso daqui é adesivo refletivo, galera. Ele brilha no escuro. Adesivinho top, filé do boi. Então, vamos para o assunto aqui, que é a moto do Mike. Vamos falar, mostrar sobre o projeto que vai ser montado agora, hein? Primeiramente, a gente vai agradecer o cara que conseguiu, que tinha, na verdade, que tinha a biela para vender para nós. Porque eu procurei essa biela, cara, todo lugar, nem na Ferza tinha, não tinha na Ferza a biela, tava em falta lá. Tira e desmonta aí a biela aí, mostra a biela que vai ser montada no motor aqui. É, mas não veio nada aqui, mano. Veio vazia? Vazia. Ah, tá escondida. Mostra aí a biela, galera, ó. Biela, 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 biela. Ó. Ferza. Olha só, rapaziada. Mano. Olha isso daqui, velho.
Biela zero, zero bala, Biela Ferza, pino 17, pra gente usar no pistão da S1000, que aqui tá o pistão, então quer dizer, trocou a biela já, já é outro projeto, mostra ali o pistão que o Paulinho arrumou pra nós, ó, mano, esse pistão aqui é zero, deixa a câmera focar aqui, ó, ó, olha aqui a saia do pistão, mano, ó, tem esses machucadinhos aqui, mas... É, não vai influenciar em nada, esse aqui a gente vai fazer cava ainda e vai tornear o pistão ainda, mas olha a saia do pistão, mano, olha que pistão zero, cara. E de onde veio essa biela aqui? Vamos mostrar aqui? Agradecer aí, ó, por ter vendido essa biela pra nós, porque nós não achamos lugar nenhum e ele tinha a biela, cara. Ó, tá de lado a caixa ainda aí. Mostra o endereço não. Thiago Gordo Preparações, é isso mesmo que vocês ouviram, rapaziada. Tiagão, valeu aí por você ter vendido a biela pra nós e você é o único cara que teve, cara, a biela no momento que a gente precisou, né? Então, Tiagão, um abraço aí pro TG, nosso parceirão aí no mundo dos pega aí, cara mil grau aí, né? Salvou nós na biela, bielinha zero. Tiagão tinha lá aí, mandou pra nós a biela aí. Tiago, um abraço e motorzinho vai ficar top. Esse cara, eu tô comendo a biela. Esse motorzinho vai ficar top, Tiagão. É nóis, valeu pelo apoio aí. É, então, rapaziada, ó. O cilindro, a gente vai usar o mesmo cilindro, porque olha a grossura dessa camisa aqui. Então a gente vai só retificar o pistão, tá? Vai feita a retífica do pistão aqui. Então aqui tá certo. É, o que mais? Pega o virabrequim lá, neguinho. Virabrequim de CRF. Olha aqui. Olha aqui a biela velha dele. E o pistão velho. Tá? Olha aqui. Essa é a biela forjada. Virabrequim de CRF. Tá aqui. Tá aqui, o neguinho já desprensou. Galera, a gente eliminou o pino cursado de 2 mm. Não vai ter mais pino cursado de 2 mm. Ah, Henrique, mas então a moto vai perder a cilindrada. Então vai diminuir a cilindrada, você vai tirar o pino cursado. Uhum. Errado, porque a gente vai colocar um pino cursado de 3 mm. Mede aí pra galera ver aí. Pra ver que não tá de brincadeira no bagulho. Que agora vai aumentar mais cilindrada. É isso mesmo que vocês estão ouvindo. Né? Meter pino de 3 no bagulho. Zero o relógio aí, zerou? Câmera meio embaçada aqui, se não tiver a concentração total aqui, mede aí o pino aí, ó, medindo aqui, ó. Vamos zerar ele aqui. É, tem que colocar no centro certinho do pino aí, ó. Olha lá, tá quase, ó. Opa. Três. É, tá dando quase três alguma coisinha. É que tem que colocar certinho ali, mas é que o paquímetro é digital, é só colocar ali no meio certinho, ele já acerta, mas pino... De 3 milímetros. Então, resumindo, vai aumentar a cilindrada. A gente já fez o cálculo, não vou fazer o cálculo aqui, senão vai demorar muito tempo, mas a moto para quantas cilindradas vai, ninguém se lembra com o cálculo que a gente fez? 361 cilindrada, rapaziada. Então, aumentou 10 cilindradas, mas 10 cilindradas é cilindrada para arrebentar, né? Lógico. Acho que é pouca coisa. Monta uma moto de 10 cilindradas. Monta 10 cilindradas a mais. Dá a diferença, rapaziada. Então, vai aumentar 3 mm de curso. Então, vai ser o pino de 3 mm com a biela. Aí a galera fala assim, mas que biela que é essa? Aí já quer saber demais, né? Aí quer saber demais. É uma biela ferza. Não adianta ficar nego falando, ah, mas o RL que não sei o que, que não sei o que lá. Pega o RL lá, Ricardo. Ó, onde vai estar o RL dessa moto, neguinho? Lá naquela lâmpada, lá então, o RL vai estar lá em cima, lá galera, é isso aí. Vai ter ali em Guarulhos que vai falar que a moto vai quebrar, né? Vamos falar sobre a quebra aqui que aconteceu? Ó, a biela tá aqui, inteira, tá? Zero. A biela tá inteira. Pistão. Quer dizer, o nego falou que foi erro de montagem de motor. Se foi erro de montagem de pistão, tá zero, mostra aí. Tá filé. Aqui é detalhe, aqui, gente. É detalhe, é um detalhe. Se montar, fica filé. Detalhe, então, o cabeçote quebrou a válvula, galera. Então, ó, quebrou a válvula, tá? Se tivesse montado essa biela Ferza e o pistão da BM... Ia quebrar do mesmo jeito. Se tivesse quebrado a válvula, ia furar o pistão do mesmo jeito. Então as peças forjadas não iam resolver. Caralho, então o nego falou que foi mal montagem. Vamos ver se a válvula é grande, ó. Olha o tamanho daqui do... Olha aqui.
O mesmo tamanho da válvula. Ave Maria. Outra, nego falou que foi uma montagem. O motor não tinha um vazamento. Como que você monta um motor mal montado que não tem vazamento? Não tem vazamento. E o galera, tanto que não acelerou aqui, o tanto, né, que não acelerou aqui, acelerou lá, viu? Que nós moeu lá. Moeu. Verdade, não, né? Não, não acelerou, mas moeu lá. Eu acelerei lá. Acelerando com os motão lá. É, você ia acelerando com a fã lá. Ai, não sei não. Mandar um salve lá pro menino. Então é isso aí, rapaziada, ó. Agora a gente vai fazer, qual que é o primeiro passo aqui? Prensar o pino de 3. A gente vai prensar, colocar a biela aqui, tá? E cabeçote, a gente tá fazendo outro cabeçote, não vamos usar esse cabeçote aqui. Não. A gente fez outro cabeçote do zero, feito na bancada de fluxo. Esse cabeçote aqui não foi feito na bancada de fluxo. Não. Agora o que tá fazendo na bancada de fluxo, rapaziada. Então... vai vir do modelo. Mano, o projeto mudou. 361 cilindrada, motor praticamente todo forjado, válvulas de inox, biela, ferza... pistão de BM, que é um pistão forjado também. A camisa aqui já é uma camisa filé do boi, já tá tudo top. E a gente vai mudar um negócio ali no motor ali também. Vamos aqui pro motor agora mostrar o que vai ser feito no motor, ó. Mostra aí o que vai ser mudado no motor. Galera, ó, tá aqui as carcaças abertas. Ó, esse aqui, esse rolamento que foi adaptado pra colocar o pedal de partida, mas não precisou que a moto ligue na partida. Comandão é do modelo. É, comandão é filé. A gente vai aumentar aqui, ó. Que tava, não tava dando conta aqui, ô neguinho, o bagulho. Deixa eu pensar aqui, ó. Respiro. Suspiro. O suspiro aqui. Ah, suspiro, respiro. Cada um fala de um jeito, né? Então. Que acontece, galera? Aqui ele circula o óleo com o ar junto. O ar não deixa o óleo subir pra cá. Então, olha o tamanhozinho disso daqui. É bem pequenininho. Então a gente vai aumentar isso aqui. Eu ia fazer dois. Fazer um do outro lado. Só que pra fazer dois, tem que fazer esse trampo aqui, que é o... pra não subir. Porque se não tiver essa... Essa paredinha aqui, sobe ele direto. Sobe o óleo vai passar. Então tem isso daqui, ó. Pro ar empurrar o óleo e não deixar o óleo subir. Então, a gente vai aumentar isso aqui. Vai fazer mais ou menos o tamanho da válvula lá. A gente vai aumentar esse respiro aqui. Vai ficar bem grande mesmo. O motor vai sobrar já. Vai aumentar esse respiro aqui. E é isso aí, rapaziada. Vai ficar um bagulhozão bem da hora aqui mesmo. Então, vai mexer nisso já. Carcaça aqui tá filé, não tem o que mexer. Parte de lubrificação tá tudo bonitinho, tudo legal. Né? Então vai ser um motor forjado. Então, que mais, ninguém que vai mudar nesse motor aqui? Só, né? O carburação vai ser o mesmo. O carburador vai ser o mesmo. A gente vai manter o carburador de falco aqui. Carburador zero, filé do boi, ó. Bonitão. Vai manter o carburador de falco. Álcool. A moto vai ser álcool mesmo? Vai continuar no álcool. A moto no álcool, igual tava. Uhum. Relação. Então, a relação, a coroa 25 vai continuar, mas o peão, a gente 17. Vai ter que pôr um peão maior. Eu creio que um peão 17 aí. Depois a gente faz acerto de relação e... deixa eu ver mais o quê. E só fazer os acertos de novo, só que dessa vez a gente vai deixar fazer os acertos lá em Londrina. Porque não adianta a gente acertar aqui e lá, que tudo moda tudo. Não vai combinar de ir lá no... eu esqueci o nome daquele rapaz que passou a moto no dinamômetro. Passou a moto dinamômetro? É, motinha no dinamômetro. O Paulinho Superbike? É, ele. Ah. De nós ir lá, acertar a moto lá, né? É, mas não, mas já falei com ele, vai ser isso. Já? Nós já vai levar, eu vou levar a minha sonda a sonda banda larga e o wideband. E a gente já vai fazer o acerto lá. O escapamento dele já tem tudo, as entradas certinho pra colocar o wideband. E é isso aí, rapaziada, ó. Novo projeto da Today. Motor 361 cilindrada, tudo forjado, não tem mais o que pôr defeito aqui no motor, né? Mas vai ter uns caras que vai falar que vai quebrar, vai falar que vai pôr defeito. Agora, o cara falar que a montagem foi mal montada. Como que faz o motor mal montado? Não tem lógica, os prisioneiros tudo filé, ó. Ó, dá uma olhada aqui no bagulho, ó. Os prisioneiros tudo filé, ó. Ó, os prisioneiros aqui tudo filé, cara. Tudo filé, ó. Tudo filézinho os prisioneiros, ó. Zero bala, fi. Não tem o... cara, o motor não tem detalhe.
Ainda bem que não teve vazamento, que todo mundo sabe que a dificuldade que é montar um motor desse e não vazar. Ainda mais adaptado, uma parte de cima com uma parte de baixo diferente. Solta, tudo contelado. Então, cara, é o negócio vazar óleo, sim. E o nosso aqui não vazou nada. O único problema que a gente teve foi lá no respiro, que babava muito óleo demais. Só isso. Mas então é isso, rapaziada. Ó, relembrando aí, link do nosso e-shop vai estar aqui embaixo. Qualquer compra, em qualquer valor, vai estar indo o adesivo que eu mostrei para vocês da Auto Giro. Um adesivo você pode colar tanto no tanque, como na roda, como no paralama. Vocês colam onde vocês quiser aí. Então... A biela é mais leve ainda, mano. Ela é maior... Olha aí, a biela... E é mais leve ainda. É mais leve ainda? Uhum. Bem pouca coisa. Deixa eu ver. Cadê a balança quando é medida? Dá para nós... Não, porque já vai, nós já vamos montar o virabrequim já. Verdade, já é a prensa, tudo certinho. O cabeçote, a gente vai buscar o cabeçote pessoalmente. Não vou revelar ainda aonde que tá fazendo o cabeçote. É surpresa. Cabeçote, vai ser surpresa. Eu vou lá na oficina. Quem tá fazendo é um preparador. Porque preparador aí, top. Gente boa, que também tá apoiando nós aí. E tá fazendo um trampinho legal aí. A gente não tem ferramenta para fazer troca de sede. A única coisa que a gente consegue fazer aqui é abrir duto e fazer ali a bolha, ali a câmera. Agora, trocar sede, trocar a guia, essas coisas. Guia ainda a gente troca aqui, mas fazer ali o deslocamento ali do guia para aumentar a válvula, a gente não tem ferramenta para fazer isso. Então a gente mandou num cara que ele vai fazer isso, já passar na bancada de fluxo, vai deixar tudo pronto. Tudo pronto. Ô, neguinho, tem uns caras aí fazendo uns desafios aí pra nós lá tirar a pega. Você acha que tem cabimento um negócio desse? Na correria que a gente tá aqui. Cheio de trampo. Como que a gente vai viajar 3 mil quilômetros, 3.200 km pra ir tirar um pega? Eu prefiro ir pra corrida proibida. Eu também. Já que vai fazer uma viagem Eu prefiro muito mais. Sabe fazer o quê? Comprar as passagens de avião... Ir lá no Riva, tomar um café, comer uma bolacha lá com ele e vir embora. Eu prefiro muito mais. Sem dor de cabeça. Já foi época. Negócio de pé, galera, é... Cara, eu gosto de pega, eu gosto, sempre gostei, o neguinho também gosta. Cara, minha mulher já quase largou de mim, filho. Uma vez eu briguei, quer dizer, eu larguei, mas deu umas 2 horas, mas voltou já. Sem maldade, mas ela largou de mim. Sabe por quê? Fala pra galera até que hora que nós ficava regulando moto na pista. Era 1, 2 horas da manhã. 2 horas da manhã, eu deixava as mulheres em casa e ia regular a moto. Então, galera, tá no sangue os pega, a gente gosta, mas, galera, esse negócio de ficar indo atrás. Um que o cara já intimou no modelo já, né? Tipo como assim. Como se ele tivesse a melhor moto do mundo. Como se tivesse a melhor moto do mundo. Vamos supor, hoje, tem os preparadores top, que a gente conhece. Todos os preparadores que a gente conhece, top. Vamos citar nome. Thiago Gordo, que forneceu a biela pra nós aqui. Miller, é parceiro. Paulo Bonfim, eu não tenho muita amizade com ele, mas também, cara, o cara a gente é mil grau. Mas se a gente fosse pra intimar os caras, uns caras grandes desse, como que a gente ia intimar uns caras desse? Na maior humildade possível. Jamais que a gente ia chegar e falar que a moto do cara é lixo e intimar o cara de qualquer jeito. Não que a gente é o melhor preparador do mundo, mas independente de quem fosse... Não só se fosse eles, podia ser um cara que a gente não conhece pra intimar? Podia ser também, mas jamais que a gente ia chegar no cara meter o louco. Então, primeiramente aí, pro menino que intimou nós aí, tem que mostrar um pouco mais de humildade, pezinho no chão, né? Aprender também aí, subir um degrau sem pisar em ninguém. E é isso aí, porque a gente chegou hoje onde tá, sem derrubar ninguém, sem pisar em ninguém. E... Nego fala assim, eu vi uns caras comentando, o canal tá crescendo por causa da moto do Mike, do vídeo do Mike. Tá crescendo, realmente, porque o cara é famoso, só que se tá crescendo, porque é mérito nosso. Lógico, porque olha o serviço. É mérito nosso, o serviço. Quer dizer, o cara trouxe a moto aqui, o cara é famoso, mas é mérito nosso. Se a moto tá aqui na nossa loja, por quê? Porque a gente é merecedor, a gente tem competência de fazer um serviço desse. Então, é isso aí, rapaziada. Próximo vídeo, a gente já vai voltar com a parte de baixo fechada. Com o virabrequim já alinhado, cabiela no lugar. Porque se for ficar mostrando isso daqui, não tem por que mostrar isso aqui. Colocando pino, essas coisas, porque isso daí qualquer um faz, então não tem o por que mostrar. A gente tem que mostrar a moto redondinha, funcionando, e não pode quebrar. Mas se for ver, igual eu falei, não foi erro de montagem, não foi
Nenhuma peça a gente colocou as peças, tipo assim, não forjada, mas melhor custo-benefício do mercado e peça boa. Então... Se não tivesse quebrado a válvula, o motor tava até hoje. Tava até hoje, que o motor não ia quebrar, galera, e a moto tava com corte. A moto tava com corte original, corte de 150, né? A gente adaptou o limitador de 150 aí, e agora a gente vai mandar sem corte pra lá, né? Agora o bagulho vai pra arrebentar o... Balão. Agora vai pra arrebentar, agora vai ser sem corte o bagulho. Esse é o projeto, eu creio que amanhã a gente já vai começar a fazer o projeto. Então o próximo vídeo que tiver da moto aí, já vai ser pré-montagem, já vai ser tudo pronto, já feito cava, já vai ser o motor, mano, a gente já vai, o motor praticamente é o motor finalizado, já vai trazer o motor finalizado. Dá pra jogar o cabeçote. E a gente tem que ir lá, mas o próximo vídeo a gente vai lá buscar o cabeçote, certo? E o cabeçote... Onde tá fazendo lá em Londrina, tá bom? Uhum. A gente vai lá buscar o cabeçote e lá a gente vai gravar um vídeo, mostrar o cara que tá fazendo o cabeçote e mostrar um pouco sobre o cabeçote. Então, é isso aí. Valeu, é nóis. Se inscreve no canal. Rumo ao 500.000 de inscritos. O que é isso aí? Não, não dá de ver. Rumo ao 500.000 de inscritos, rapaziada. E até o próximo vídeo. É nóis. Tchau.